a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentações, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Boa vontade de querer não deixar morrer as nossas raízes. Pode ser até que dá um incentivo.
Porque aí eles veem, ah, que bom, então vão fazer também, vão procurar, né, fazer mais coisas, não deixar morrer as guardas. Né? Senhoras e senhores, nesse ano, a Fundação Municipal de Cultura lançou pela primeira vez o prêmio Mestres da Cultura Popular, visando reconhecer e valorizar os patrimônios vivos da cidade. Cidadãos que se destacam por ter saberes e fazeres essenciais para a manutenção das tradições culturais da cidade. Esse prêmio é o primeiro passo para que se conheça um pouco mais sobre essas atividades que compõem o patrimônio imaterial de BH, contribuindo para a salvaguarda das tradições culturais da cidade. Então, para nós é muito gratificante podendo sempre falar no nome da preta véia da Concórdia, que era a parteira de toda a Concórdia. Então, é em nome dela e da Guarda de Moçambique Congo, 13 de maio, que eu agradeço a todos vocês. Muito obrigada. Agradeço esse povo nessa hora poderosa que homeneja essa rainha, a nossa rainha Conga, Conga de Nossa Senhora. Rainha Conga de muitos anos vem mantendo a tradição para nos causar alegria. Está aqui nessa hora, é a nossa obrigação. Vou pedir Nossa Senhora que abençoe a todo o povo que está aqui nessa função. É rainha de Congo, é de Congo, Aruê, é rainha de Congo. Fundo, aguardar 13 de maio,
é uma guarda maravilhosa e é a mais linda do mundo. Foi no dia 13 de maio, a Assembleia trabalhou. Moço amigo do 3 de maio, melhor do mundo. Viva! Por que é que não viva? Viva!